pegaram explosivo, gente. Tá todo mundo saindo correndo dessa porra. Eu peguei. Tenório tem que ter, né, cara? Tem pra explodir dois lugares? Tem pra explodir dois lugares, Tenório? Responde, porra. Tem. Tava analisando. Caralho, tem um morteiro lá, véi. Fazer uma marcação rápida pro Tenório aqui e já vai puxando. Tenório, escolhe o teu P2. Só de fumaça na fábrica, em peça de funcionamento. Entrando.
mente em mim pra mim não desmaiar. Positivo, fazendo. Colomos, me guia no GPS. Ah, tá marcado, já esqueci. Esquerda, esquerda.